mergulhar. Thank you.
Não, mas aqui tá mais legal. Ó, vem bonito, vem Indiana Jones. Aqui tá mais legal. Ei, que agora tem que tomar cuidado com o que você quer ver aqui embaixo. Vai pegando uma sombra ali também. Ó. Olha aí, Pietro, umas minas. Ó, encontramos umas sereias aqui na... Quem diria que tem... Quem diria que tem sereias aqui? Olha lá, ó. Vê se elas dão bola. Ó, ó a vista. E aí, minha sereia? Vê se rola. Vê se rola. Olha, vamos ver se vai dar uma vida cacetada. Copinha, copinha, tu. Queridos, Mimi aqui, a Mimiga, ó, nós estamos aqui na Serra da Canastra e aqui é a nascente do caudaloso rio São Francisco, o Velho Chico. Começa aqui e vai desaguar lá no Nordeste, no mar. Em 2020 eu fiz de moto todo aquele trecho lá e a nascente a gente não tinha conseguido vir ver. Tá aqui, ó. Nascente do Rio São Francisco.
Milene está no ponto mais ousado da cachoeira. Enquanto isso, aqui está vendo tudo a pé. Até o final do dia. Thank you.